A classe foi surpreendida pelo tempo. Era dia de passeio e eles tiveram que voltar à sala. O professor propõe então aos alunos que representem o que veem e o que conhecem da chuva. Os desenhos são pobres e saem com dificuldade. A conversa ajuda a imaginação. A chuva, as cores do desenho, as casas são os elementos dessa conversa. No outro dia faz sol. Razão forte para saírem todos para um passeio. Um passeio curto. Para o professor, abre-se um filão que pode ser inesgotável. Ou talvez constitua uma experiência passageira e superficial. O que faz o professor durante o passeio? Que atuação tem? E os alunos que fazem? Aquilo que se faz todos os dias e a todo instante, mas que uns fazem melhor do que outros. Olham para ver de verdade. Observam, refletem, sentem as coisas que acontecem dentro e fora de si mesmos. Falam e ouvem, descobrindo, indagando coisas, expressando a sua percepção natural do mundo que os cerca. Você acha? No Amazonas ou lá no Nordeste? No Amazonas. Por que que você acha isso? Porque lá, não sei. Alguém tem alguma ideia? Quem acabou, entrega aqui pra mim. Traz as canetas. Ah, eu falei, ela, ó, Campos do Jordão. Que tem tudo isso a ver com o ensino? Mais particularmente com o ensino de estudos sociais, a linguagem dos programas deve corresponder a uma vivência humana na escola. Os objetivos são bem claros nos programas, os conteúdos nem tanto. Mas se estes não são tão precisos quanto aqueles, é exatamente para permitir ao professor uma flexibilidade maior na sua organização. Os textos pedagógicos são categóricos. O currículo de primeiro grau deve ser, nos seus primeiros anos escolares, desenvolvido por atividades. Os estudos sociais têm uma função altamente integrativa nessas atividades. O que vem a ser isso? A atividade é da criança. É preciso conhecê-la e crer em seu inesgotável potencial como um ser em desenvolvimento. As atividades do currículo devem constituir um desafio acessível. As crianças devem querer
e poder fazer as atividades que, por sua vez, possibilitarão que sejam alcançados os objetivos propostos pelo professor. Aproveitar esse negócio, esse trabalho. Olha, realmente a gente consegue, na medida que as crianças ficam motivadas, e a princípio talvez pareça que perca tempo, entende? Mas como é que você faz para motivar as crianças? Então é um assunto que não está interessando, era só dar e pronto. Acho que vai depender do assunto, né? Vai depender muito do assunto, o negócio. Não é assim, você pensa que eu chego lá e de uma hora para outra eu resolvo fazer mas aquilo? Mas como é que você consegue essa organização numa classe grande? Desenvolver um currículo por atividades em estudos sociais, no começo é difícil para o professor. A sua posição é semelhante à do indivíduo que fica de pé no meio de uma gangorra, tentando equilibrar-se, sem pender mais para um lado, que seria o de um currículo de atividades gratuitas e desordenadas, ou para outro, que seria o de um currículo altamente diretivo e limitador, com atividades programadas e dirigidas com rigor. Como buscar esse equilíbrio? Em primeiro lugar, tentando encontrá-lo dentro de si mesmo, como pessoa. Como profissional, procurando definir o que pretende alcançar e para quê. É preciso ainda e, sobretudo, conhecer o conteúdo em profundidade. Os programas delineiam esse conteúdo, mas não o aprofundam. É importante que o professor domine a estrutura das ciências sociais e aplique esse conhecimento na observação do cotidiano. Ao partir para o trabalho com a classe, ele deve saber onde quer chegar. Os objetivos devem ser bem definidos, em termos de comportamento dos alunos. Mas não é preciso, de antemão, traçar todo um roteiro detalhado dos recursos para alcançar os objetivos. Que graça teria uma viagem, se não fossem as descobertas e as surpresas do caminho? É o interesse da criança que compõe o roteiro das atividades. É a criança que, sendo liberada para escolher, refletir, expressar, vai ajudar o professor na organização das atividades. Muitas vezes o professor vai encontrar crianças apáticas, desinteressadas. Ele precisa buscar a causa e descobrir estímulos vigorosos, ainda que simples, como um dia de chuva. Cada criança tem uma maneira própria de manifestar sua apreensão dos estímulos que o professor e as situações oferecem. Não existem modelos. O professor deve estar atento. Aqui o professor desperta o interesse das crianças. É preciso equilibrar a gangorra. As atividades devem atender à curiosidade e sensibilidade de cada um. Devem levar ao desenvolvimento. Observar, falar, ler, escrever, contar, desenhar, pintar, fazer música são importantes atividades para esse desenvolvimento. Observar o quê? As coisas que acontecem ao seu redor. As que acontecem em outros lugares e que chegam até a criança através dos meios de comunicação de massa. Ler para se informar e para imaginar. Os livros de histórias imaginadas, os documentários, os didáticos, ainda que poucos, devem estar ao alcance da criança.
A leitura não deve constituir uma tarefa obrigatória, comum a todos ao mesmo tempo e da qual o professor sempre tenha que extrair uma outra tarefa. Paulista, 400 anos. Garota, olha só! Eu gosto mais do campo da cidade. Oh. O campo da cidade? São Paulo? O campo de São Paulo, não sei o que mais. O que era mais? Não, eu quero saber se você gosta mais do campo ou da cidade. Ah, bom, eu prefiro mais o campo. Por quê? Porque é melhor para viver. Na cidade não dá para viver mais agora, viu? Aqui estamos morrendo, tudo sufocado agora. Falar e escrever, como desenhar e fazer música, devem constituir atividades de expressão natural. São os meios naturais de que a criança dispõe para comunicar a sua interpretação das informações que obtém nas atividades que realiza. Para que a gangorra não desequilibre, tanto o professor quanto as crianças devem avaliar continuamente as atividades. A avaliação em qualquer área de ensino não é um fim em si mesma. É antes um processo. Ao concluir algumas atividades, as crianças devem ser solicitadas a narrar para que e como as realizaram. A verbalização e a própria ação da narrativa constituem um processo avaliativo que serve tanto à criança quanto ao professor. Os exercícios escritos também são úteis, desde que sejam propostos à criança com suficientes razões para que ela os realize. Olha, já está escurecendo. Amanheceu o dia. Vou fazer outra fogueira agora. Pago essa. Os números quantificam os fatos e a criança deve aprender a usá-los. Imaginar na cabeça o barulho daquilo pode ser. Fazer uma pesquisa. Alguns materiais de ensino estão ao alcance do professor e dos alunos. É só descobri-los e reinventar o seu uso. Outros materiais mais complexos, que envolvem uma tecnologia mais avançada, não devem ser usados gratuitamente, apenas porque estão disponíveis. Eles são úteis e necessários, desde que empregados com propriedade. E você não tem nenhum instrumento? É preciso que o professor e os alunos tenham sempre em mente que a avaliação é um ponto de partida e que eles estão sempre partindo para a realização de alguma coisa nova. O erro, muitas vezes, ensina mais que o acerto. O bom professor é aquele que permite ao aluno indagar e experimentar, possibilitando uma avaliação objetiva. De experiências saudáveis saem novas e positivas estruturas de comportamento. Os estudos sociais podem ajudar a criança a conhecer melhor a si mesma e aos outros. Podem ajudá-la a crescer, preservando um de seus melhores atributos, a curiosidade pura pelo mundo em que vive, liberada de medos e de preconceitos.